Você viu o Chico por aí? Vi. Ele foi ler aquele livro. Lindo? Sabe dizer se os novos cartazes chegaram? Chegaram. Estão aí. Ah, massa. Tu pode me ajudar a falar com o Bob, por favor? Posso? Olha, encontrei com Rosa. Ela disse que quer falar contigo. É? Uhum. Então me ajuda a levar, depois eu falo com ela. Tá bom. Por favor, tá apertado aqui. Pedro, tava te procurando. Estava, hein? Sim, então eu tô lá na frente te procurando. Está, hein? Ele tá falando de algum problema lá na frente do cinema. Ah, eu acho que já sei o que é. Walter, você pode me ajudar a levar essa caixa lá na chefia? Posso. Enquanto isso, eu tô na bilheteria que a fila tá enorme. Pode ver o que aquele doido tá querendo dessa vez. Isso é um absurdo. Tonho. Isso é uma ofensa à sétima arte. Tonho. Pedro, isso é uma catástrofe. Foi só um erro de gráfica. Pedro, isso é uma desvalorização do profissional de cinema. Pronto. Problema resolvido. Agora sim um profissional pode ser reconhecido pelo seu trabalho. Se o nome do diretor e a imagem são trocadas, não significa que o nome dele não vai estar nos créditos do filme. É mesmo, mas não importa. A última sessão do dia já vai começar. Já é a sua sétima hoje. Oitavo. Tu não enjoa de assistir filme, não é? Vai já virar um funcionário daqueles. Não, o seu Geraldo nem se incomoda. Eu sou o cliente mais assíduo do cinema dele e ele nem liga. Fala nisso. Quando é que ele volta? Só semana que vem. Foram 3 semanas no Rio de Janeiro. Ah, só semana que vem, né? Mas vamos indo que a próxima sessão já vai começar. E aí, Tonho? Pedro resolveu o teu problema? Um erro dessa magnitude não pode passar desapercebido. Você e suas paranoias cinematográficas. Tu não vai assistir a próxima sessão? Assisti ontem, não tá lembrada? O filme não é lá essas coisas, o diretor é fraquinho. É novo na área, sabe? Mas eu vou assistir de novo, de qualquer jeito. Eita! A sessão vai começar, tenho que ir, tá? Eu também.
Poxa, Chico, eu pensei que você tava na sala de projeção. Não, eu vim pra cá, tu sabe como é, só apertar um botão e o maquinário faz o resto. Eu vim fumar um cigarrinho. Por falar em cigarrinho, tu tem fogo aí, esqueci o meu. Você sabe que não pode fumar aqui, cara. Mas o chefe não tá, né? Ó, eu vou ver se lá no hall alguém tem fogo. Pedro, ele tava indo no corredor, acho que ele tava indo no banheiro. É, depois eu falo pra ele. Eu morrendo de fome, rapaz, eu não deixo na minha bolsa. Pedro, rapaz, o que houve? Parece que tu viu um fantasma. Quem colocou a caixa na porta do chefe? Fui eu. Eu esqueci a chave de lá em casa e deixei na porta. Mas por que tanto por isso? A porta tá aberta. E o cofre tá vazio. Sério? Impossível, eu não vi ninguém estranho no corredor. Nossa, isso dá um filme. Eu posso até dizer o nome da obra, O Assalto ao Cinema Central. Ih, rapaz, isso vai dar uma bronca, viu?